Sobe a placa. Alteração. Tomara que arrisquem algo diferente para buscar a vitória, Vilani. Na área, quem é que chega? Não quis nem saber, afasta o cruzamento dali. Chute bloqueado. E quero ver, atenção, pode vir o contra-ataque. Retoma uma bola na defesa, numa boa. Arbitragem da lei da vantagem, segue o jogo. Carrega, vai jogando no sofrimento, na raça, tá machucado. Instantes finais, o Arsenal parte para o ataque, acredita na vitória. Atenção para fazer e desempatar. Gol! Da vitória, para passar à frente no finalzinho. A zaga falhou muito feio em afastar o perigo, Vilani. A bola ficou tempo demais na área, perto demais do gol. Não pode brincar numa situação dessas. E eles foram punidos. E agora muda tudo no jogo. Cheiro de vitória, Caio. Até dá para esboçar uma reação, Vilani, mas o adversário vai gastar o tempo, vai cozinhar o jogo. Jorginho. Livre, pode descer pro ataque. Que momento para abrir 2 de vantagem. Que bola enfiada, é praticamente meio gol. E cara a cara, mandou uma finalização colocada para o fundo do gol. O placar mostra 3-1. Jorginho. Jorginho. Ganha uma posse da bola. Pode avançar, tá na ponta. Esse é meu goleiro, pega e respira. Raven. Sobra campo para ele jogar, atenção. Chegou pro gol. Gol! 3 gols de vantagem. Será que cabe mais? Ô pai! Que finalização excepcional. No replay, a gente nota como ele bateu bem na bola. Botou muita força nesse arremate, sem chance de defesa. Tá dando tudo certo para eles hoje. E é claro que o técnico tem mais é que ficar feliz. O time tá ganhando e continua indo para cima. 4-1 no placar, a bola volta a rolar. Olha lá, canto alto à esquerda, tá acabando o jogo. Última volta do ponteiro do relógio. Campo aberto pela frente. Gol! Chocolate, eles não param, são 4.
4 gols de vantagem. Nesse gol, ele chamou a responsabilidade e bagunçou a defesa. E aí bateu com categoria, cara a cara, só tirou. Linda bola colocada, que foi morrer no fundo do gol. É passeada de gol, tá 5-1. Termina o jogo. Dia de comemorar a vitória fora de casa. Ganhou com folga e a comissão técnica deve ter ficado satisfeita com a superioridade da equipe. Vitória para passar livre, pode descer pro ataque. Gol! Chegou pro gol.